Feliz Páscoa. Dá pro papai, né? Dá um beijo pro papai. Dá beijo. Beijo pro papai. Feliz Páscoa. Oi, gente, já tomamos café, hoje é domingo de Páscoa e a gente já tá aqui dentro do carro porque a gente tá indo lá pra casa da minha mãe. Vou levar a Duda pra lá, né, porque ela tava lá em casa, dormiu lá. E aí eu vou aproveitar e levar e deixar o ovo de Páscoa que eu acabei fazendo, né, que eu falei pra vocês que eu não ia fazer. E aí eu acabei fazendo, vou deixar só uma lembrancinha mesmo. E de lá a gente vai passar na minha sogra pra poder pegar ela. Chegando em casa a gente vai preparar o almoço e aí eu mostro pra vocês. Chocolate que eu ganhei também, filhinho, né? O filhinho me deu um chocolate e eu dei um pra ele também. Aí quando a gente chegar em casa eu mostro pra vocês, tá bom? Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. We meant to be great outdoors, forever free. Bom, a gente já chegou em casa, deu tudo certo lá, acabamos de chegar e agora a gente vai preparar o almoço. Bom, como eu tinha comentado com vocês, o filhinho hoje vai fazer uma falsa bacalhoada aqui pra gente. É, a gente ia fazer bacalhau, mas como o bebê gosta muito de peixe e bacalhau tem espinho, aí a gente decidiu fazer a falsa bacalhoada. E eu vou ver se eu faço um arrozinho. Um arrozinho básico e uma saladinha tá ótimo. Ó, ele vai fazer a falsa bacalhoada. E aí ele tá vendo que ele esqueceu a receita dele mesmo, ó. Lá aqui no canal tem a receita que ele explicou direitinho como é que faz a falsa bacalhoada. Agora eu não sei se vai começar a receita. Vai dois dentes de alho. Você esqueceu, filho, a receita? Aí aqui, ó, também, né? Faz dois anos atrás, né? Agora eu vou colocar o filé de então, merguiça. Se você não viu, ficou com vontade de fazer, vou deixar na descrição do vídeo o link da receita completa, tá bom? Pronto, depois que ele já viu a receita dele, agora ele vai fazer. Mas é muito blogueirinho, né?
gostoso? Que a gente ganhou, ó, começar pelo do bebê, ó, ele adora Patrulha Canina, então aí o filhinho decidiu comprar esse daqui pra ele, veio numa maletinha, ó, ele comprou no mercado mesmo, na maletinha, aqui dentro vinha o ovo de Páscoa, que ele já comeu tudo, né, por sinal, né. E aí, vinha aqui dentro ovo de Páscoa, não veio com nenhum bombom dentro, só veio o ovo mesmo. E essa maletinha bem bonitinha, né, que assim dá pra ele colocar num brinquedinho. E esse daqui foi a minha cunhada que deu pro Lucas, né, também. Aí veio um ovo em cima assim, que o Lucas também já comeu. E veio essa caneca aqui bem legal, do Homem-Aranha. Da minha irmã, ela me deu essa caixa de bombom, que a gente já abriu também, a gente comeu. Aí esse daqui foi o que eu fiz pra ele, mas eu ainda não dei, porque como ele já comeu esses dois, ele ia ficar com dor de barriga. Então, cada dia eu dou um pedacinho. Esse daqui foi o que eu ganhei do marido, que eu pedi pra ele, ó, da Brasil Cacau. Eu sempre peço esse daqui, que eu acho muito bom, que é chocolate branco e preto. E por dentro é de morango. Aí eu mesmo que pedi esse sabor pra ele. E pra ele eu comprei, ó, pro maridão eu comprei esse daqui, que é da Cacau Show, que é de cereja com licor. Aí aqui embaixo vem 4 bombons e aqui em cima vem o ovo. Parece muito bom também, né? Então foi esse. Os ovos de 2019. Agora é a hora de comer, é a hora da sobremesa. E eu vou ficando por aqui, porque agora é a hora da sobremesa, né? E não pode falar com a boca cheia. Eu espero muito que vocês tenham curtido esse vídeo e até o próximo. Tchau, tchau!